Boa tarde, o meu nome é João Cunha, como já disseram, eu pertenço à maior família portuguesa de sucesso, família Cunha. A Cristina convidou-me, claramente porque não conhecia, e disse-me para vir falar de sucesso, mentes abertas. Eu trago uma apresentação, não sei se isto vai funcionar. Não. Tá bom. Ah, não é esta. Isto é só para dezembro. Muito bem. Eu decidi falar de. Toda a gente falou de sucesso hoje. Eu decidi falar de insucesso. Aquilo que eu fiz aqui ao início foi basicamente estar no vazio. É aquilo que se pode sentir no insucesso, não é? E o insucesso pode existir em diferentes áreas, não é? Quantos de nós não sofremos já com o insucesso do amor? Imaginem um homem 40 anos para se apaixonar. Vai se apaixonar por uma gêmea siamesa, por exemplo. Eu só queria estar sozinho com ela. Dar-lhe um abracinho. Estavam presas para a barriga, não dava. O insucesso dos filhos, por exemplo, criar um filho, uma filha. Imaginem o que é vocês andarem, as senhoras, andarem uma vida a criar uma filha desde pequenina, a ensinar-lhe o que fica bem. A moda, não é, que é importante. Hoje em dia a imagem é quase tudo, não é? A moda é fundamental, ensinar à menina que ela não deve vestir azul escuro com preto. Sandálias no verão, botas no inverno. E ela aos 13 anos decide ir para a freira. Para as carmelitas descalças, é um problema. Ou então um filho a dizer-lhe, não se brinca com fogo, com fósforos, com isqueiros. E ele decide ser homem-bomba, por exemplo. E isto é um bocado... Pelo menos terá mais virgens que o pai. Ou então criarem um filho, pagarem-lhe um curso, sei lá, por exemplo, de engenheiro, e ele acabar a oferecer empregos aos professores. Depois nem sabe pedir batatas fritas em inglês. Depois pode ir para primeiro-ministro, uma coisa do género, mas... Isso era complicado. Na política, por exemplo, um insucesso na política. Seria andarmos 30 anos a ser governados por dois partidos e quando não há uma altura de crise assim mais apertada, os dois partidos juntam-se para salvar isto. Ninguém percebe. Insucesso na educação. Hoje há novas oportunidades, não é? Muito melhor. Acho que é muito melhor. Senão teríamos um problema muito maior, não é? O que seria do insucesso se não tivéssemos o Magalhães? Esse elemento fantástico hoje na nossa educação vai criar jovens mais propensos à tecnologia? Miúpes, mas porque aquilo é uma coisinha assim? Ninguém pensou nisto. Henrique, ninguém pensou nisto. Dar monitores 12 polegadas às crianças, ninguém pensou nisto. Um insucesso na arquitetura, já aqui falaram hoje muito de arquitetura. Essa é fácil, chama-se armação de pera. Toda a gente sabe disto, não é? Bem, mas eu primeiro queria
saudar o Nicolau Santos e dar os parabéns à Cristina pela escolha que fez, porque quem melhor que o Nicolau para fazer uma apresentação com esta velocidade? O homem do Expresso. Parabéns. Eu basicamente estou aqui para fazer um resumo de tudo o que vocês ouviram hoje e vou ter que ler, peço desculpa. Queria começar pela Natália, não sei se ela ainda cá está. Eu gostei muito da ideia dela substituir a voz no fado pelo violino. Fiquei com algum receio do que podia ter acontecido aos namorados dela com aquela coisa da vara. Ele ainda, uma vista, ainda podia ser coisa para vazar. Por isso é que o guitarrista estava lá ao fundo, não fosse aquilo saltar. O Pedro Bizarro, que eu já ouvi, está aqui, muito bem. Falou, mostrou aqueles gráficos ótimos, achei fantástico. Vimos, por exemplo, naquele gráfico das chamadas, às 17 horas havia aquele pico, na altura em que os sucateiros fazem... Toda a gente sabe que é a altura que... É a altura de ir para o sucateiro. Oi? Estão sempre ali na vara. Achei ótimo aqueles gráficos da luz também, achei espetacular. E aquela ideia da competição entre os vizinhos, o vizinho dizer para o outro, eu gasto menos luz do que tu. Espetacular. E o outro responder, ah, mas eu faço amor de luz acesa. Portanto, não havia. Foi ótimo. Eu gostei. E a questão da luz na casa de banho, provavelmente a mulher vai mandar por um sensor no tampo da sanita para saber. Atenção. Depois tivemos o Rui Ribeiro, que nos falou de empresas 2.0. Eu, pessoalmente, eu fiquei um bocado confuso. Porque agora é tudo. Aliás, depois o João Santos também falou de geração 2.0. Eu achei ótimo. Eu, pessoalmente, sou 2.0. O meu filho é 3.0. O meu pai é 1.5 e o meu bisavô é uma versão beta, por isso. Está tudo ótimo. Eu gostei, achei alguma piada. Achei aquela ideia de imprimir nas batatas fritas o logotipo, as frases nas Pringles. Eu, desculpa, mas eu não achei nada inovador. O talho onde vou, isso já existe há muito tempo. A pá de porco tem sempre lá o carimbo. Portanto, deixa-te disso. Cá ideias inovadoras, não. Se não pega. Mas podiam fazer uma coisa tipo a Nicola, com aquelas frases, os pacotinhos, toda a gente hoje se mete nisso. Quero-te comer. É o meu coração. Ah, é? Romântico. Depois tivemos aquele TED Talk sobre os óculos. Eu vou fazer o mesmo. Quem é que aqui sofre da vista? Não vale a pena que eu não vejo mesmo nada. Não vale a pena. Ai, não vale a pena levantarem. Eu tinha aqui. Ah, exatamente. Mostre-se tal como é. Foi o que eu fiz. E depois tivemos o José Sacavém. Ele está cá, o José Sacavém. Não está, se calhar já saiu. Ficou, pois. O José Sacavém. Eu fiquei surpreendido, pensava que Sacavém só vinha à louça, mas vieram umas ideias fantásticas. E aquela ideia dos movimentos artísticos nos Estados Unidos, as empresas andam atrás dos movimentos artísticos. Cá é mais ou menos o género, mas são as finanças que andam atrás dos movimentos artísticos. É uma coisa um bocadinho ao lado, portanto. Mas é mais ou menos, é dentro do género. Depois tivemos o André Marquet, que está aqui à frente, muito bem. Nos falou do TED Edges, uma excelente ideia. E a única coisa que eu reti é que o André faz natação. Ele falou-nos a natação, quando ia lá, natação. Portanto, se tiverem um problema, o André é o nosso Mitch Buchanan de serviço. Foi bom. Tivemos o Paulo Moreira, que eu já ouvi por aí, acho que entrou há bocado comigo, que falou... Ah, eu não queria falar sobre a apresentação do Paulo Moreira, porque com a saúde não se brinca. Não queria dizer nada. Mas eu posso-vos dizer, eu como tenho psoríase,
Já fui mais vezes ao hospital que a casa dos meus sogros. Portanto, eu sei o que é esse tipo de coisas. E eu gostei, e acho que os senhores da Crocs também gostaram daquela ideia de termos mais enfermeiros. Portanto, mais enfermeiros significa mais uns milhares de Crocs. Toda a gente sabe que os enfermeiros usam Crocs. Toda a gente sabe isto, não é? Depois tivemos a Clara Fernandes, que nos falou do riso. Eu acho que ela já saiu. Não, está ali, Clara. Muito, adorei. Adorei. Não tenho muita coisa a dizer. Gostei muito do slogan. Eu já o uso há mais de... Nem vou dizer porque parece mal. Finja, finja até que atinja. Eu bem sabia que aquilo servia para alguma coisa. Nunca me percebi, mas às vezes não me obedecem. É assim, é a nossa sina de ser homens. Rodrigo Viterbo fez-nos com o Scooby-Doo, não foi aquela coisa... Foi espetacular o Scooby-Doo. O Digidus, eu sei o nome. Sei o nome. Eu achei espetacular a ideia, foi a que eu retive, daquilo do ressonar. Que eu estou a ver a minha mãe a comprar um tubo assim. Tira aquilo ao lado da cama, ressona lá, Zé. E se o meu pai dormir de barriga para baixo? Mas eu queria deixar uma sugestão ao Rodrigo. Tal como a Natália quis substituir o violino na voz do fado, o Scooby-Doo também era bom para substituir. Mas fazia de fadista bêbado. Eu estava no rio. Não deu-me nada. Eu achava ótimo. Depois tivemos a Paula Cadima, que exatamente nos falou de arquitetura. Armação de pensa, se alguém cá está. Falou-nos uma coisa que eu achei ótima. As próteses dos edifícios. Eu fiz logo um paralelismo com os aparelhos nos dentes. Também... É tipo marquises, não é? As marquises dos edifícios são o equivalente aos aparelhos nos dentes. E fiquei a saber que em Bruxelas a expressão telhados de vidro é levada à letra. Quando forem a Bruxelas, tenham atenção, vão obrigados, não vá cair um vidro. Da apresentação do Ricardo, eu sobre o projeto dele acho ótimo, está aqui o Ricardo, acho ótimo. Mas eu, vulcão, fui logo para a Islândia, como é óbvio. Eu não sei se há aqui algum islandês. Não há. Mas se tiver aqui algum islandês, eu queria deixar uma sugestão. Meus amigos, toda a gente sabe que vocês são especialistas em bacalhau. Até aqui, consensual. Agora, com o vulcão, com aquilo a aquecer, amigos... Exportar o bacalhau já cozido, está bem? Era uma ideia, só que eu acho que vocês deviam levar isso em frente. Depois tivemos aquele talk sobre falar inglês, que foi ótimo. Espero, não sei se o engenheiro está aí sentado. Muito bem, pá. Muito bem. E depois tivemos a Ana Luísa Silva, que nos falou sobre a sine qua non, que está ali. Eu adivinhei antes de dizer onde é que inventaram o nome. Só podia ter sido em Amsterdão. Oh, Luísa, bem de fixe, man. Sine qua non, fogo. Bateu no meu... Altamente, Luísa. Quando tiver um filho, vou lá para lhe dar um nome. E depois tivemos o Diogo Teixeira que está ali, eu já ouvi, está ali, muito bem. Diogo, uma certeza eu fiquei, os seus filhos nunca lhe vão pedir para fazer castelos na areia, porque aquele globo... O que é aquilo? Aquilo não dava, não saía nada melhorzinho. E depois quando eu ouvi e percebi logo, ele apareceu aqui todo vestido de preto, claro. Imagina que era o Diogo vestido à papa lá no... Na Antártida, ele todo branquinho. Ele espreguiçar-se de manhã. Urso! Pum! Claro, vestido sempre de preto.
Não vá, mas eu achei interessante. Achei ótimo. Obviamente Portugal nunca vai chegar à Antártida. Íamos ter logo a GNR lá à entrada da Antártida. Está fechado. Está cortado. Vão dar a volta. Ninguém entra aqui. Tudo a dar a volta lá por cima. Tudo a dar. Neva 5 minutos na Serra da Estrela, é aquilo, portanto. Ah, alguma vez. Impossível. Também gostei da imagem do manequim. As senhoras ficaram mais descansadas. À Zara na Antártida. Portanto, também gostei. Gostei da explicação do urso e do Ártico, aquela explicação. Eu gostei disso. Achei interessante. E depois tivemos o Joaquim Casado, que foi a estrela. Eu adorei a sua apresentação, foi um dos que vibrei e pus-me em pé. Achei espetacular. Adorei aquela história dos tóxicos dependentes a reciclarem as garrafas. Aposto que eles preferiam a de Coca-Cola. Tinham preferência. E gostei muito do Pimério, que pouco falou, mas eu gostei muito dele. Gostei. Tem origens de uma família cigana que vendia no mercado. Primeiro, essa camisolinha da Gant, hein? Mas é. Vale a casa e não entrar aqui, senão. De gorra. Se aparecer alguém de gorra, avise o Primeiro. Para a gente começar a fugir. Bem, mas eu gostei também, o Joaquim Casado disse: mais Primeiros, queremos mais Primeiros. Atenção às senhoras de Cascais, não comecem a me dar os nomes do Martim, do Salvador para Pimério, que é uma coisa. Ó Pimério, venha cá, Pimério. Ó Pimério. Chama lá o Martim, o Salvador e o Zé Maria. É uma coisa. Muito bem, gostei muito. Depois tinha aqui qualquer coisa. O João Nogueira Santos. O João Nogueira Santos falou-nos das coisas da política. Começou por nos mostrar uma frase. Este país não é para jovens. Este país não é para jovens. O meu avô mandou-me um SMS, que estava a ver isto na net, para eu dar um recado ao João. João, experimenta subir as escadas do metro de Andarilho. Está dado o recado. E depois, com a apresentação do Joaquim Casado, por acaso foi a seguir, nós percebemos que os portugueses não querem ir para políticos, mas sim para presidentes da junta, não é? Porque o mérito está todo ali no presidente da junta. Uma merecida salva de palmas, mais uma vez. Bem, depois a seguir tivemos a atuação dos Noise Earth. Eu confesso-vos que não consegui escrever nada. Fiquei totalmente siderado na vossa performance. Adorei. Só depois, quando o Nicolau vos fez umas perguntas, é que me veio uma ideia. Ainda bem que a minha mãe não está cá. Porque se ela te visse a fazer música com aquelas coisas de casa e não sei o quê, pegava na bimbi e queria logo formar uma banda. Bem, depois tivemos uma apresentação espetacular do Miguel Seabra sobre as NET, como sabe, sofre de psoríase, portanto, já processei os meus pais há décadas acerca disso. Não é? Psoríase também é uma doença genética. E adorei aquela imagem dos genes do que comemos. Agora é que eu... Fez-se luz. Há uma série de senhoras... em Cascais, a abusar da comida de plástico. Pois é. É o que eu acho. Depois tivemos o André Salvada. O André está ali. Alô, Laerdna. Oh, man. Não sei. Ora, mas tu para a tua idade vou-te já dizer, tens as calças muito acima. É uma opinião. Acho que até as calças meter assim, eu acho que as calças assim. Eu acho espetacular. Depois tivemos a professora Maria Teresa Serranho, a tal ali, muito bem. Olha, eu lamento desiludi-la, mas a sua ideia não é nada original. Não.
Na da Maia já se faz isso há 10 anos, a história dos chapéus. E... há 10 anos que eles usam os chapéus para saber que é o mais dread. O mais... A cena já tem muito tempo. Tivemos o talk da matemática, que foi... Não sei se podem enviar isso para o Ministro das Finanças, não. Que eu precisava de ver. Depois tivemos o Pedro Salgueiro, que nos falou das equações em primeiro grau. Eu sei o que é. Está bem? Provocaram-me queimaduras de terceiro grau, mas... E obviamente que os jovens têm interesse na matemática. Para jogar ao bate-pé, por exemplo. Depois a seguir tivemos o Luís Rasquilha. Eu peço-te que filmes os pés do Luís Rasquilha. Como vocês devem perceber, eu não consegui descrever nada. Estão a ver os pés dele? Estão a ver os meus pés? Como é que isto pode acontecer? Como é que em 700 pessoas ou mais há duas pessoas com os pés amarelos? António Barreto, eu julgo que a estatística são 0.2. Eu estive a fazer a conta assim de cabeça, que eu tenho... Assim, foi só sim de cabeça. Muito bem, depois tivemos a seguir, tivemos o Simão Rubim. Simão, deixa-me só dizer-te uma coisa. Tu falhaste, amigo. Falhaste. Eu, para já, fiquei surpreendido quando te vi de os pés vermelhos. E assim, está ali o Papa, não. Percebi que não era o Papa pela altura do salto. Mas o Simão Rubim, como sabe, tem uma peça quase há tanto tempo quanto o tempo que está no poder o Alberto João Jardim. Portanto, é quase há tanto tempo como ele. E depois tivemos a excelente apresentação dos Silvas. Mas é. Estavas à espera. Não chegaram lá os Silvas? Nome comum. Qual é o nome mais comum em Portugal? A música que eu mais gostei foi a da Linda de Souza. Toda a gente viu a mala de cartão, ou não? Eu vi. Bem, depois tivemos o Henrique Caiate. Foi fantástico. Eu adorei a apresentação do Nicolau. Fez aquela analogia com se o jornal fosse uma mulher. Se o Diário de Notícias, por exemplo, fosse uma mulher, seria a mulher do Primeiro-Ministro, por exemplo. Por exemplo. Você disse... Estamos aqui para ver passar os carros elétricos. Não se diz isso numa conjetura destas. Assim, os carros elétricos são o futuro. Temos que esperar para os carros elétricos. Temos a questão do ambiente, não é? E eu fiquei invejoso, confesso-lhe. Estas coisas confessam-se. Estou a ser... Ai, isto já passou outra vez. Estou a ser aquilo que estou a mostrar tal como sou. Fiquei invejoso de si. Você disse que teve 15 dias sem coisa nenhuma, sem internet. Eu adorava ter feito isso. Menos não tinha assistido ao título do Benfica. Olha, comecem com essas coisas, não falo-vos do insucesso escolar. Jorge Jesus. Pois, porque ele conheceu o presidente do Benfica exatamente numa ala. Português. As novas oportunidades. Estavam os dois a fazer terceira classe. Pois é. E passaram. Copiaram quase tudo para o paquistanês, mas passaram. Maria da Conceição, você teve um projeto fantástico, mas eu não lhe perdoo uma coisa. Hospedeira, que é a hospedeira, temos as portas lá atrás, temos as portas lá em cima, mais duas ali. Ok? Faltou isto. Está tudo? E vê você não roubar coisas e para levar faz muito bem. Por isso é que deixou de haver cacauetes no avião.
Descobri. Pois, cacauetes. Ah, in English, cacauetes. Muito bem, António Barreto, eu quase não ouvi a sua apresentação, lamento. Tive que ir para um momento de reflexão. Mas ouvi números e ideias, que é diferente de ideias de números, que é aquilo que o engenheiro Guterres sempre teve. Coisa um bocadinho diferente. Mas, e mesmo... Eu fiquei surpreendido por ser eu a fechar hoje o TEDx, portanto, para menos dos oradores. Eu juro-vos, que numa semana em que tivemos cá a sua santidade, o Papa Bento XVI, não é? Como é que ele não veio aqui falar de mentes abertas? Mentes abertas na igreja! Era fantástico! Substituírem as hóstias por oréus, por exemplo. Mas ao contrário, branco por fora e chocolate preto por dentro. Era ótimo! E aquilo é o corpo de Cristo! Imagina a gente descobrir agora que Cristo era... Era preto por dentro, tinha nascido na Maia. Yo, São Pedro, estás bem? Yo, vai, prega aí. Ou então podíamos vir falar de aborto, por exemplo. Dizer, nós até condescendemos no aborto. Coito interrompido já não é aborto. Muito bem, eu ouvi falar de mentes. Eu dei este título porque a Cristina não parava de me enviar mails. Mas dá-me um título, dá-me um título. Eu dei este, foi o primeiro. Mentes abertas em lugares fechados, conclusões fechadas em locais abertos. Eu basicamente só vos queria dizer que hoje tivemos aqui uma concentração de criatividade, de ideias, de inovação. Mas tal como eu disse inicialmente, parece-me que o fundamental é nós aprendermos também a lidar com os nossos insucessos. Porque, no fundo, todos estes ilustres que estiveram aqui hoje neste palco souberam lidar com os insucessos deles, souberam transformar esses insucessos em sucessos. E isso, muitas das vezes, é o combustível que nos falta para implementarmos as ideias, e nós hoje vimos aqui ideias fabulosas. E eu, para terminar, queria-vos deixar, na simplicidade de uma frase... algo que a mim, que tento fazer da comédia a minha vida, desde há pouco tempo, e que me toca muito, e é de um grande senhor, que é este senhor, que um dia disse: façam o favor de ser felizes. Eu peço-vos o mesmo, façam o favor de ser felizes. Muito obrigado. Obrigado. Muito obrigado.